É, acho pouco. Vanta, vanta sia. É o guião. Olha o guião. Não, arrebenta a máquina! Mas é que o Miguel está sabroso? Está muito bom! Sim, é bom! Na descrita, os pulmões aqui dentro! Não é? O resto folclore da Casa do Povo da Renova, que me deu a alegria de estar aqui presente e fui patrocinado pelos Sons de Ribeira. Uma salva de palmas para eles, que vão começar a sua atuação. Não tem
vai. Do pezinho.